Estamos começando mais um programa Evidências, na nossa constante busca por fatos que comprovem a veracidade histórica da Bíblia Sagrada. No programa anterior, tratamos um pouco sobre as supostas profecias que existem no mundo afora e como muitas delas chegaram aos limites do ridículo. Também fizemos menção de umas poucas profecias mencionadas na Bíblia para que você pudesse reconhecer a superioridade das Escrituras em relação aos demais prognósticos que se fazem por aí. A Bíblia não é apenas um livro de curiosidades futurísticas, ela é a revelação do tempo profético de Deus, uma demonstração da providência divina em meio aos negócios da humanidade. O interesse da profecia bíblica é mostrar Deus agindo e cumprindo o seu desígnio de salvar a humanidade sem desrespeitar o livre-arbítrio do ser humano. Aliás, erra feio quem pensa que profecias bíblicas têm a ver apenas com o futuro. Só para você ter uma noção, o livro do Apocalipse, que é talvez a mais famosa coleção de profecias do Novo Testamento, abre com uma espécie de prefácio de Deus, onde o Altíssimo diz o seguinte para o profeta inspirado: "Não temas, eu sou o primeiro e o último, e aquele que vive, estive morto, e eis que estou vivo pelos séculos dos séculos, e tenho as chaves da morte e do inferno. Escreve, pois, as coisas que viste, e as que são, e as que hão de acontecer depois destas." Apocalipse capítulo 1, versos 17 a 19. Você percebeu que curioso? Deus, através da pessoa de Cristo, se anuncia como o que vive, presente, o que esteve morto, passado, e o que continua vivendo pelos séculos dos séculos, futuro eterno. Depois, ao falar do conteúdo do oráculo, diz para o profeta João escrever as coisas que viu, passado, as que são, presente, e as que hão de ocorrer, futuro. Passado, presente e futuro. Esta é a linha normativa da revelação profética. É o condutor de tudo. Aliás, é o próprio Deus quem conduz todo esse esquema. Por isso, ele mesmo diz que é o primeiro e o último. Noutra passagem, Deus ainda afirma que é o Alfa e o Ômega, que seriam respectivamente a primeira e a última letra do alfabeto grego. E o que significa isso? Ser o primeiro e o último, o Alfa e o Ômega. Significa que Deus é o Senhor da história. E na pessoa de seu Messias, isto é, de seu Cristo, ele se revela aos homens. Por isso, a profecia bíblica revela não apenas o controle e a soberania de Deus sobre os eventos, mas também o ministério do Messias, que é Deus em forma humana. Outra coisa que a profecia bíblica revela, e que é bem diferente da visão dos filósofos eleatas, que acreditam que o movimento, especialmente o movimento divino, seria uma ilusão, é que o Deus da Bíblia é um Deus que existe e se movimenta. Em outras palavras, o Deus da Bíblia não é estático, ele age, ele é ativo. Note que, diferente de uma abordagem grega, a forma como a Bíblia apresenta a Deus não é sistematizada em doutrinas do tipo tópico 1, eternidade de Deus, tópico 2, soberania de Deus, tópico 3, onipresença de Deus, etc. Não, de maneira nenhuma. Embora essas verdades estejam contidas na Bíblia, elas não estão como tema, e sim como atos de Deus na história. Em outras palavras, como a Bíblia diz que Deus é Salvador? Contando uma história de como ele salvou o povo de Israel. Como a Bíblia diz que Deus é Criador? Contando uma história de como ele criou o céu, a terra, as estrelas e tudo o que existe no universo. E como ápice de tudo isto, ela contou como Deus se encarnou e veio habitar no meio dos homens através da pessoa de Jesus Cristo. Deixe-me citar mais um texto do Apocalipse para você. Ele está no capítulo 1, verso 4. Preste atenção no que ele diz. João, as sete igrejas que se encontram na Ásia, graça e paz a vós outros da parte daquele que é, que era e que há de vir. O texto está falando de Deus, é claro. E novamente vemos a dimensão de passado, presente e futuro. Veja, aquele que é presente, aquele que era passado e aquele que há de vir futuro. Você deve saber que o Apocalipse foi escrito em grego. E interessante que essa expressão grega, aquele que é, tem no original uma ideia de continuidade. O sentido seria aquele que está sempre sendo, continuamente sendo, sem parar de ser nem por um momento. Mas o final da frase grega gera uma pergunta.
A pergunta é o seguinte: por que o texto não diz da parte daquele que é, daquele que era e daquele que haverá de ser? Note que em lugar disso diz da parte daquele que é, daquele que era e daquele que há de vir. Por que essa troca de verbo? Aliás, Pausânias, um antigo escritor grego, falava de Zeus, o grande deus dos gregos, como sendo aquele que era, que é e que será, o que aparentemente faz mais sentido. Por que então, no caso da Bíblia, Deus muda-se de será para aquele que há de vir? Justamente para mostrar que o Deus das Escrituras não é estático, ele está em movimento, e por estar em movimento, vem para nos buscar, para nos salvar. Isto é muito mais profundo do que saber apenas que ele será, isto é, que ele existirá no futuro. A Bíblia não diz somente que Deus existirá para sempre, mas também que ele estará ao nosso lado e conosco para todo sempre. Isto é maravilhoso, isto é muito bonito. Bem, já que falamos do propósito histórico e não apenas futurístico da profecia bíblica, e já que falamos do Apocalipse e do Novo Testamento, que tal dar uma rápida olhada nas profecias do Antigo Testamento? Vamos então ver o livro de Daniel. Será uma visão rápida, de sumário mesmo. Veremos apenas um ou outro oráculo, mas espero que, através dela, você perceba como os exemplos dados diferenciam a profecia bíblica dos falsos oráculos que existem por aí e que mencionamos no programa anterior. Aliás, no programa anterior também fizemos um rápido aceno às profecias de Daniel. Agora então, vamos dar uma olhada em mais alguns detalhes deste livro profético. A história de Daniel inicia com os atos de um rei babilônico chamado Nabucodonosor. A existência histórica deste rei, no começo desacreditada pelos críticos, foi comprovada pela arqueologia bíblica, e hoje ninguém mais pode seguramente negar que ele existiu. Esta pedra, preservada na coleção de Schoen, na Noruega, e recentemente publicada, mostra, conforme o desenho de Andrew George, a figura de Nabucodonosor erguendo a Torre de Babel. Curiosamente, a Bíblia também fala da Torre de Babel, que estaria ligada ao erguimento do que seria o futuro Império Neobabilônico do tempo de Daniel. Por isso é interessante a descoberta de uma estela, isto é, de uma pedra comemorativa, onde o próprio Nabucodonosor pretende reconstruir a torre que antigamente fez parte da inauguração do seu império. E não somente isso, a arqueologia também comprovou que Nabucodonosor, de fato, cercou a cidade de Jerusalém, exatamente como diz a Bíblia, e que ele levou muitos judeus cativos para a Babilônia. Foi justamente numa dessas levas, mais precisamente em 605 a.C., que o profeta Daniel e seus companheiros foram levados para trabalhar na corte do rei. O cômputo dessas datas, para que você saiba, envolve não somente a cronologia bíblica, mas também a arqueologia e um estudo muito apurado. O estudo diz respeito aos tabletes cuneiformes da Babilônia, que mencionam ciclos astronômicos, eclipses e conjunções planetárias que hoje podem ser perfeitamente ajustadas pelos astrônomos ao tipo de calendário que usamos. Você está percebendo o sistema? O estudo das profecias bíblicas deve envolver, além da oração, é claro, uma pesquisa séria e meticulosa com rigor acadêmico. Também deve envolver espírito de humildade, desejo de aprender e, acima de tudo, iluminação do Espírito Santo de Deus. É bem diferente das crendices baseadas em prognósticos baratos e palpites arriscados que encontramos por aí. Numa ocasião, conforme o capítulo 2 do livro de Daniel, o profeta pôde comparecer pessoalmente diante de Nabucodonosor e revelar-lhe a verdade acerca dos futuros governantes do mundo. Ele previu com absoluta precisão o número e as características dos futuros impérios mundiais desde os seus dias até o final dos tempos. Aliás, essa profecia é retomada nos capítulos 7 e 8, onde são dados mais detalhes, evidentemente em linguagem simbólica, mas com uma precisão histórica incrível. O que no início foi apresentado como uma estátua composta de vários metais, agora era mostrado como sendo animais simbólicos representando domínios mundiais. É bom, porém, explicar que mundial, nesse contexto, referia-se não necessariamente ao mundo inteiro, mas ao mundo conhecido pelo profeta e seus contemporâneos, o mundo que envolvia apenas a Europa e parte da Ásia e da África.
Seria como a Segunda Guerra Mundial. Veja, nem todos os países se envolveram nela, mas ainda assim a chamamos de Guerra Mundial. Por quê? Porque ela alcançou direta ou indiretamente países de todos os continentes. O mesmo se dá em relação às profecias de Daniel. Isso também explica por que alguns países famosos ficaram de fora dessas profecias. O Egito, embora mencionado no momento do livro, não é um principal cumprimento, pois já não era, naquele tempo, uma potência mundial. Do mesmo modo, futuros impérios como Rússia, China, Coreia e outros também ficaram fora da profecia porque não seriam potências mundiais, são apenas potências internacionais. E nesse caso, internacional e mundial não são sinônimos perfeitos. Voltando aos detalhes, Daniel disse que após a Babilônia se ergueria um império, um domínio inferior ao de Nabucodonosor e que seria a junção de dois povos, evidentemente um mais forte do que o outro. E foi justamente isso que aconteceu. Em 539 ou 538 a.C., Ciro e Dario, respectivamente monarcas da Pérsia e da Média, dominaram a Babilônia. Eles então estabeleceram por um tempo o Império Medo-Persa, cobrindo uma área mais vasta que a antiga Babilônia. Não obstante, conforme anunciou a profecia, esse império deveria ser inferior ao reino de Nabucodonosor. E de fato, os historiadores dizem que os Medo-Persas jamais alcançaram o esplendor dos babilônios. Mas um terceiro império deveria se levantar. E é interessante notar que no capítulo 8, versos 20 e 21, Daniel antecipa que o nome do império seria Medo-Pérsia, antes mesmo que ela assumisse o domínio mundial. E o seu sucessor é apenas chamado na profecia de o Rei da Grécia. Curiosamente, quem derrotou os Medo-Persas não foi um novo império, mas um novo rei. Alexandre o Grande, o Macedônico, que se tornou o rei da Grécia e dominador do mundo. Depois de repetidas lutas contra os gregos desde a famosa Batalha de Maradona em 490 a.C., os Medo-Persas finalmente caíram diante das tropas que agora eram comandadas por Alexandre. A batalha final foi a de Arbela, também chamada de Batalha de Galgamela, que ocorreu em 331 a.C. Ali, Alexandre derrotou a Dario. Não aquele Dario que invadiu a Babilônia, mas um rei descendente que tinha o mesmo nome e que agora, é claro, ocupava o trono da Medo-Pérsia. Vitorioso, Alexandre ofereceu um pleito de triunfo para a Atena Lídia, em Rodes. Esse triunfo, essa placa, dizia o seguinte: o rei Alexandre, tendo dominado Dario em batalha e tornando-se o senhor da Ásia, fez sacrifício de triunfo à Atena de Lindos, cumprindo o que foi dito por um oráculo. Agora, que oráculo seria este mencionado no texto de Alexandre? Muitos historiadores pensam que este seria um oráculo egípcio feito neste templo de Amon. Ali, uma vidente garantiu que Alexandre venceria a batalha, pois era o filho legítimo de Zeus. Outros autores pensam numa profecia astrológica da Babilônia, mencionada neste diário astronômico encontrado na região. Esse diário astronômico também supostamente prediz as vitórias de Alexandre o Grande. Mas alguns historiadores ainda acreditam que, adicionalmente, exista uma chance de que Alexandre e seus homens, tendo passado pela Babilônia, tiveram conhecimento da fama de um falecido profeta judeu chamado Daniel, que anos antes havia previsto a chegada e a vitória dos gregos, e que esta profecia bíblica também poderia estar incluída no referido oráculo do texto de Atena. Não é uma certeza absoluta, mas é uma possibilidade muito interessante. Um outro detalhe curioso desde a Batalha de Galgamela, que deu vitória a Alexandre, foi o episódio envolvendo um sátrapa chamado Besso. Enquanto as tropas persas fugiam, Besso tomou covardemente a Dario e o matou. Ele certamente esperava uma recompensa de Alexandre, mas o que não sabia é que o conquistador macedônico tinha uma profunda admiração por seu inimigo Dario e que não suportava traições e covardias. Besso não só foi um covarde, mas um traidor, porque ele era um comandante persa e parente de Dario. Ao encontrar o corpo sem vida de Dario, Alexandre, segundo fontes antigas, ficou angustiado com o que viu. Ele não somente deu um sepultamento digno para o seu inimigo, como também vingou a sua morte. Um ano depois, ele humilhou Besso publicamente e lhe executou perante o seu exército.
Aqui as fontes antigas se contradizem. Rufus diz que ele foi empalado e esquartejado no mesmo lugar onde Dario foi morto. E uma outra versão diz que ele teve o seu nariz e orelhas cortados publicamente. Uma atitude dantesca para os gregos, mas comum para a lei persa que punia assim os traidores do rei. Uma outra versão ainda, de Apiano, diz que Besso foi torturado e decapitado em Ecbatana e Plutarco. Esse sim, oferece a pior de todas as versões. Segundo ele, Alexandre amarrou o corpo de Besso a duas árvores envergadas. Depois mandou soltar as árvores e quando elas voltaram à sua posição original, o corpo do traidor foi dilacerado ao meio. Seja qual for a versão correta, estas descrições nos dão uma ideia do caráter temperamental de Alexandre que, somadas a outras informações, nos revelam que ali estava um homem, conquistador é verdade, mas um ser humano em conflito consigo mesmo. Tanto é que ele morreu sem conseguir deixar um substituto. Seu império, depois de muitas disputas internas, acabou não dominado por nenhuma outra nação inimiga, mas teve que ser dividido entre os seus quatro generais. Agora veja se isso não cumpre ao pé da letra a mesma imagem que a profecia nos oferece em Daniel capítulo 8, versos 3 a 7. O profeta aqui descreve uma visão simbólica de uma luta entre animais. O carneiro, símbolo da Medopérsia, é atacado por um bode que é o símbolo da Grécia. Note que o bode tem um enorme chifre entre os olhos. Quanto a serem estes animais símbolos da Grécia e da Medopérsia, é o próprio oráculo que nos dá essa interpretação, conforme vemos em Daniel capítulo 8, versos 20 e 21. Aquele chifre no meio dos olhos do bode seria ainda, de acordo com o oráculo, o primeiro, isto é, o mais poderoso rei da Grécia, no caso, Alexandre. E o verso 8, exatamente o verso 8, descreve o seu fim nestas palavras. Na força do bode, quebrou-se-lhe o grande chifre, e em seu lugar surgiram quatro chifres notáveis. Veja que não foi uma derrota causada por força externa. O chifre quebrou-se na sua força. E foi assim que Alexandre morreu, no auge das suas conquistas, talvez vítima de uma febre tifoide ou de bebedeira. Em seu lugar, como já dissemos, os quatro generais de Alexandre assumiram o controle do império, dividindo-o, é claro, em quatro partes, exatamente como afirmava a profecia bíblica. E se você percebeu, a profecia chama esses generais de chifres notáveis. Agora, perceba o que escreveu Apiano. Apiano foi um antigo historiador romano que escreveu acerca das conquistas de Alexandre o Grande. Veja como o que ele escreveu dá certinho com o que previu a Bíblia Sagrada. O império de Alexandre foi esplêndido em sua grandeza, em seus exércitos, no sucesso e rapidez de suas conquistas. Pouco faltou para ser invencível e sem rival à sua altura. Contudo, em sua breve duração, ele foi como um relâmpago brilhante. Embora repartido entre vários comandantes, mesmo as partes repartidas foram notáveis. O livro de Daniel ainda fala de um outro reino que sucederia aos gregos, no caso, o Império Romano. A grandiosidade de Roma é mostrada de diferentes formas desde o seu começo até a sua queda em 476 d.C. Novamente, o livro de Daniel acerta em vários detalhes sobre a hegemonia dos romanos. No capítulo 8, verso 9, ele fala que este império, no caso Roma, dominaria o sul, que seria o norte da África e o Egito, o oriente, que seria a Anatólia, a Síria e a Mesopotâmia, e a Terra Gloriosa, que seria a Galileia, Judeia e a cidade de Jerusalém, que aliás caíram nas mãos do general romano Pompeu em 63 a.C. Essa descrição bíblica condiz exatamente com os domínios da Roma Imperial, desde a Europa até a Ásia e Norte da África. Mas a profecia também diz em dois momentos que esse quarto império, no caso Roma, seria também subdividido em várias nações após a sua queda. E que essas nações seriam, por um lado, fortes como ferro, por outro, fracas como barro. E mais, que essas nações tentariam se unir umas com as outras através de acordos e casamentos, mas que nunca mais conseguiriam ser um único império. Quer ver isso na Bíblia? Então veja o que lemos no livro de Daniel, novamente, no capítulo 2,
versículos 41, 42 e 43 que falam exatamente sobre esta divisão do quarto reino. Esse será um reino dividido, contudo, haverá nele alguma coisa de firmeza do ferro, pois que viste o ferro misturado com barro de lodo, por uma parte será forte e por outra frágil. Quanto ao que viste do ferro misturado com barro, misturar-se-ão mediante casamento, mas não se ligarão um ao outro, assim como o ferro não se mistura com o barro. Ora, essa divisão que seguiu à queda do Império Romano no Ocidente criou a Europa Ocidental que temos até hoje. E em toda a história, houve vários casamentos entre nobres europeus de vários países. Casamentos, é claro, envolvendo alianças políticas, mas eles nunca conseguiram se unir a ponto de se tornar novamente um só império. Só para você ter uma noção, Carlos Magno da França casou-se com a filha de Desidério, que era rei dos Lombardos. Depois separou-se dela e casou-se com Hildegarda, duquesa da Alemanha. Carlos V era rei da Espanha e, ao mesmo tempo, imperador herdeiro da Alemanha. Por sua vez, ele também era filho de Filipe o Belo, arquiduque da Áustria. Carlota Joaquina era da Espanha e se tornou esposa de Dom João VI, rei de Portugal. E assim foram várias outras uniões matrimoniais arranjadas. Isso tudo fora as tentativas de unificação da Europa feitas por Carlos Magno, Napoleão Bonaparte, Adolf Hitler e outros. Mas até hoje, mesmo com o euro, o continente europeu continua dividido. Tudo exatamente conforme predisse a profecia bíblica. Nosso tempo, infelizmente, chegou ao fim e temos de terminar o nosso programa hoje. Mas você quer conhecer outras profecias de Daniel tão impressionantes como estas? Então não perca a continuação deste assunto na próxima semana, no seu programa Evidências. Aonde? Aqui na TV Novo Tempo, o canal da Esperança. Até lá!